Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Essa é a Vatican News que passa a transmitir diretamente da Praça São Pedro a audiência geral com o Papa Francisco neste 23 de maio de 2018. Nos estúdios Silvana José, com a companhia do padre Renato dos Santos, para Renato. Bom dia, uma boa quarta-feira. Bom dia, Silvanei, uma excelente quarta-feira para ti, não obstante o sol hoje ainda não deu a cara aqui em Roma e uma excelente quarta-feira para todas as pessoas que vão nos acompanhar pelas ondas da Vatican News e também da televisão. Nosso agradecimento ao nosso técnico de hoje, Giuseppe Mauriello, como disse o padre Renato. Tempo parcialmente nublado com Possibilidades de chuva na parte da tarde, neste momento 18 graus centígrados na Praça São Pedro, literalmente tomada por mais de 20 mil fiéis provenientes de todas as partes do mundo e, naturalmente, muitos brasileiros. Nesta manhã, Santo Padre concluiu seu giro de Papa Móvel por entre os fiéis e peregrinos. Conversa, neste momento, com o Padre Bruno Lins, né? que será o responsável para fazer a síntese em português. Brinca, naturalmente faz alguma pergunta que responde, a alegria do Papa se vê nos seus lábios, no seu rosto depois de ter acariciado, beijado e abençoado Crianças, jovens e idosos presentes na Praça São Pedro, para essa audiência geral. É sempre uma alegria ver o Papa desse jeito, né? É sempre uma grande satisfação. Eu sempre costumo dizer, é, é por aquilo que as pessoas comentam a respeito do Santo Padre, nós vemos um Papa na praça. E um estilo de Papa durante as celebrações. E é sempre uma alegria ver o Papa na praça, contente, alegre, feliz, acariciando as pessoas, abençoando, beijando. Isso é, é humanamente rico, como nós dizemos. Santo Padre dará início então à audiência. Vamos seguir com atenção. Amém. A paz seja convosco e com o Espírito. Como já é tradicional, teremos agora a leitura de um trecho bíblico. O Evangelho de hoje é de São Lucas, capítulo 4, versículos de 16 a 18. Será proclamado em várias línguas, iniciando pelo italiano, depois teremos o francês, o inglês, o alemão, o espanhol, português, depois árabe e polonês. Talvez no dia de hoje também em ucraniano. Nós temos uma presença hoje de uma. Uh, peregrinação vinda da Ucrânia. Como dissemos, são muitos os uh, peregrinos provenientes de todas as partes do mundo, muitos brasileiros, temos também os participantes no capítulo geral dos Irmãos do Sagrado Coração. Irmãos das escolas cristãs, participantes também na 11 edição da Cléricos Camp, que termina neste sábado. Tem os é, cooperadores também paulinos, depois grupos de fiéis, paróquias provenientes de toda a Itália. No Brasil, dissemos, são muitos os é, peregrinos. Temos um grupo numeroso também de Joinville. Um grupo numerosíssimo de Joinville, de Rio do Sul. E, naturalmente, eles vêm com toda essa alegria que é muito nossa, muito característica. Presente também peregrinos da Argentina, Paraguai, México, Espanha, é, da Alemanha, naturalmente, da Holanda, peregrinos provenientes também dos Estados Unidos, Canadá, Vietnã, Rússia, Filipinas, Índia, Irlanda, país de Gales, e também da França, Gabão, República, da República Tcheca. Uma peregrinação militar da Ucrânia, Croácia e Polônia. Portanto, temos um grupo numeroso. É um mosaico de nações hoje presente na audiência geral. Santo Padre, recordamos, terminou na semana passada a série de catequeses dedicada à Santa Missa e agora. Hoje o Santo Padre irá se deter sobre o testemunho cristão, partindo justamente na catequese sobre a confirmação, o a crisma. Será justamente essa temática que o Santo Padre irá é, apresentar na sua catequese de hoje. A catequese, como já. É tradicional, o Papa falará em italiano. E nas línguas que eu mencionei antes, nós teremos uma síntese e a saudação, Papa falando em italiano, a esses grupos linguísticos presentes na Praça São Pedro. Mais uma vez, a saudação a você que está conosco através da TV Aparecida, TV Tropicana, a você que está através da TV Canção Nova, os amigos através do rádio da televisão e das nossas redes sociais. Que bom saber que você está junto conosco e com o Papa Francisco, nessa manhã de quarta-feira. Nosso olhar, enquanto nós aguardamos a leitura em português da, do Evangelho de Lucas, notícia que nos chega nesta manhã, a sala de imprensa comunicou que de 1 a 3 de junho. O Papa Francisco receberá um segundo grupo de vítimas do Reverendo Fernando Caradima e membros da Paróquia do Sagrado Coração da Providência. Trata-se de cinco padres que foram vítimas de abusos de poder, de consciência e sexuais. A. Com A. eles estarão A. também A. dois sacerdotes que assistiram às as vítimas A. em seu percurso A. jurídico A. e espiritual A. e dois A. leigos A. envolvidos A. neste sofrimento. A. Todos serão hóspedes do A. Santo A. Padre A. na Casa Santa Marta. A maioria dessas pessoas participou de encontros no Chile durante a missão especial de Dom Charles Chicluna e de Monsenhor Bertomeu, que se realizou em fevereiro deste ano. Os outros colaboraram nas semanas sucessivas à visita. Com esse novo encontro, programado um mês atrás, o Papa quer demonstrar a sua proximidade aos sacerdotes abusados, acompanhá-los em sua dor e ouvir seu precioso parecer para melhorar as atuais medidas preventivas e de luta contra os abusos na igreja. Vamos agora à leitura então do Evangelho de São Lucas, com o padre agora Monsenhor Bruno Lins. Leitura do Evangelho segundo São Lucas. Naquele tempo, Jesus se dirigiu a Nazaré, onde se havia criado. Entrou na sinagoga em dia de sábado, segundo o seu costume, e levantou-se para ler. Foi-lhe dado o livro do profeta Isaías. Desenrolando o livro, escolheu a passagem onde está escrito: O Espírito do Senhor está sobre mim, porque me ungiu e enviou-me para anunciar a boa nova aos pobres. Palavra da salvação. Portanto, a leitura do, do ah, Evangelho então de São essa. Lucas. Vamos agora a. Leitura em árabe. árabe. Depois, Depois teremos ainda polonês. Estamos transmitindo ao vivo da Praça São Pedro, audiência geral com o Papa Francisco. É a audiência número 19 desse ano de 2018, é de número 228 desde o início do seu pontificado. Como dissemos, a temática hoje será o testemunho cristão, a catequese hoje sobre a confirmação a Cristo. Vemos o céu um pouco doblado hoje, não, Padre Renato? Choveu durante a noite, mas, graças a Deus, neste momento da audiência nós temos o tempo que, que, que suporta, que vamos é dizer um assim, não chove. Não chove. Não chove. Momentos é, anteriores, o Santo Padre, nós de comentamos, de Padre de Renato, de Renato de Papa se transforma Papa quando está perito. no meio. Do rebanho. Quando o Papa está nas celebrações eucarísticas, nós vemos um Papa todo compenetrado, porque ele já se preparou com um bom tempo de antecedência antes das celebrações eucarísticas, para justamente entrar no mistério da celebração. E ele gosta de ser assim, ele gosta dessa dinâmica. Que não tenha palmas, que não tenha é, tanta coisa que possa atrapalhar a celebração do mistério sagrado que se celebra. E quando o Papa está na praça, em audiências é, privadas ou coletivas, é sempre esse Papa agradabilíssimo, acolhedor, humano, e ele se empenha realmente para acolher as pessoas com, com grandeza de alma. Vamos seguir então a catequese do Papa Francisco nesse 23 de maio. Recordamos, o um papa para a catequese em italiano Vamos então às As palavras do Santo Padre Cari fratelli e sorelle buongiorno Queridos irmãos e irmãs bom dia Depois das catequenses sobre o batismo, esses dias que seguem a solenidade de Pentecostes, nos convidam a refletir sobre o testemunho que o Espírito suscita nos batizados, colocando em movimento a sua vida, abrindo-a ao bem dos outros. Aos seus discípulos, Jesus confiou uma missão muito grande: vocês são o sal da terra, vocês são a luz do mundo. São imagens que fazem pensar ao nosso comportamento. Porque, seja a carência, seja o excesso de sal, tornam sem gosto o alimento. Assim como a falta ou o excesso de luz impedem de ver. Quem pode realmente tornar-se sal, que dá sabor e preserva da corrupção, e luz? Que ilumina o mundo é somente o Espírito de Cristo. E esse é o dom que recebemos no Sacramento da Confirmação, ou a crisma, como nós chamamos, sobre o qual desejo deter-me e refletir com vocês. Chama-se confirmação, porque confirma o batismo e reforça sua graça, como também crisma, do fato que recebemos o Espírito através da unção com o crisma, o óleo misto com perfume consagrado pelo bispo. Termo que nos leva a Cristo, que é ungido pelo Espírito Santo. Renascer à vida divina no batismo é o primeiro passo. É necessário, então, comportar-se como filhos de Deus, ou seja, conformar-se ao Cristo que age na Santa Igreja, deixando-se envolver na sua missão no mundo. A isso provê a unção do Espírito Santo. Sem a sua força, nada está no homem. Sem a força do Espírito Santo, nós não podemos fazer nada. É o Espírito que nos dá força para ir avante. Como toda a vida de Jesus foi animada pelo Espírito, assim também a vida da igreja e de cada seu membro está sob a guia do mesmo Espírito concebido pela virgem por obra do espírito santo jesus inicia sua missão depois que saindo da água do jordão é consagrado pelo espírito que desce e permanece sobre ele ele o declara explicitamente na sinagoga de nazaré é verdade como jesus se apresenta qual, é a, a Qual é a sua carta de identidade? Carteira de Sina, identidade na Sina, sinagoga de Nazaré. Vamos faz, escutar como faz. É muito claro isso. O espírito, o espírito do, do Senhor está sobre mim. mim. Está sobre mim. Por isso me consagrou com unção um e me enviou a levar aos pobres o alegre anúncio. Jesus se apresenta na sinagoga da sua, do seu vilarejo como ungido, aquele que foi ungido pelo Espírito. Jesus é pleno do Espírito Santo e é a fonte do Espírito, Santo, é fonte do Espírito prometido pelo Pai. Na realidade, na noite de Páscoa, o ressuscitado faz. Sobre os seus discípulos, dizendo: Recebam o Espírito Santo. E no dia de Pentecostes, a força do Espírito desce sobre os apóstolos de forma extraordinária, como nós conhecemos. O Espírito do Cristo ressuscitado enche a vida e os pulmões da igreja. De fato, as bocas dos discípulos cheios do Espírito Santo se abrem para proclamar a todos as grandes obras de Deus. Pentecostes, que celebramos domingo passado, é para a Igreja o que foi, para Cristo, a um unção do Espírito recebida no Jordão. Ou seja, Pentecostes é o impulso missionário a gastar a vida pela santificação dos homens. Para a glória de Deus. Se canta sacramento, haja o Espírito, é de modo especial na confirmação, que os fiéis recebem como dom o Espírito Santo. No momento de da unção, o bispo diz essas palavras: Re Receba o Espírito Santo, que foi dado em dom dom de Deus. O Espírito Santo e todos nós temos o Espírito dentro. O Espírito está no nosso coração, na nossa alma. O Espírito nos guia da vida para que nós possamos nos tornar sal e luz justos. Aos homens. Se no batismo é o Espírito Santo a nos emergir em Cristo, na confirmação é o Cristo a encher do seu Espírito, consagrando-nos seus testemunhas, partícipes do mesmo princípio de vida e de missão, segundo o designo do Pai Celeste. O testemunho dado pelos confirmados manifesta a recepção do Espírito e a docilidade à sua inspiração criativa. Eu me pergunto: como se vê que nós recebemos o dom do Espírito? Simplesmente. Se realizamos as obras do Espírito, se pronunciamos palavras ensinadas pelo Espírito, o testemunho cristão consiste em fazer somente e tudo o que o Espírito de Cristo nos pede, concedendo-nos a força para realizá-los. Palavras finais do Papa Francisco. Na sua catequese desta quarta-feira, quando coloca atenção sobre o testemunho cristão, hoje sobre a confirmação. Agora teremos a síntese, primeiramente em francês, depois a saudação também do Santo Padre aos peregrinos de língua francesa. Que vous au dos de votre de Muita coisa para a gente conversar, padre Renato, porque o Santo Padre, de uma maneira muito, mas muito, muito simples, toca é, um assunto, um argumento, uma questão da nossa vida que muitas vezes passa desapercebido. Todo mundo gosta de ir numa crisma, fazem festa. Aqui na Itália, a gente sabe que é quase um matrimônio, né? Seja comunhão, seja crisma, tem todo aquele momento de festa. Mas temos consciência realmente daquilo que é a confirmação. E hoje o Papa nos explica de modo muito, muito simples, alguns passos que é bom a gente recordar. Né? Primeiramente, é a confirmação do batismo. Porque quando recebemos o batismo, éramos, vamos dizer, inconscientes daquilo que estamos recebendo. Eram os nossos pais, os padrinhos que é, assumiam esse batismo até. Por nós. Agora nós confirmamos, né? por isso se chama confirmação, recorda é, o Papa, né? confirma o batismo e reforça a graça. Importante isso. Eu, eu, sem dúvida. Eu sou do tempo que aprendi que o sacramento da crisma é sacramento do cristão adulto. O cristão adulto, evidentemente, é aquele que tem maturidade, maturidade de entender que a partir do sacramento do crisma é, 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 é em profundidade eu assumir a própria fé e caminhar com as próprias pernas. Não tem mais pai, não tem mais mãe, não tem mais padrinho, não tem mais madrinha. É eu que assumo esse processo de fé e da necessidade de eu entender que a partir do crisma, da confirmação do meu batismo, eu sou convidado a dar esse testemunho pessoal de vida, de seguimento e assim por diante. E como bem disseste, Silvanei, o Papa ele nesses seis minutos praticamente ele nos passa com uma simplicidade extraordinária um conteúdo doutrinal de primeira grandeza e desses elementos que o Papa falou me vem à memória agora dizer que o Papa ele realmente ele disse qual é o sinal de que o Espírito entrou em nós Ora, para mim não tem outra alternativa a não dizer aquilo que o próprio Papa disse, a coerência de vida. Se nós agimos de conformidade com aquilo que o Espírito Santo pede, que é agir é, de acordo com os valores do Evangelho, ali está a prova de que nós recebemos o Espírito Santo. Então é, é bonito isso aí, é bonito. Vamos ouvir a, ouvir a saudação do Santo vários os peregrinos francófonos. in particolare i membri della milizia Christi e i giovani di neuilly Chateaubriand e Parigi possa la testimonianza resa dai confermati rendere manifesta la ricezione dello Spirito Santo e la docilità alla sua ispirazione creativa Dio vi benedica Pertanto a saudação do Santo Padre aos peregrinos Francófonos, os peregrinos provenientes da França, do Gabão, do Canadá e de vários países francófonos, em particular membros da Milícia Crise, os jovens de Neuilly, Chateaubriand, Chateaubriand e também de Paris, posso o testemunho dado pelos confirmados tornar manifesta a recepção do Espírito e a docilidade à sua inspiração criativa que Deus abençoe todos vocês saudação então aos peregrinos francófonos agora a síntese será em inglês e a saudação também do Santo Padre os peregrinos de língua inglesa tem uma outra passagem das na Catequese do Santo Padre, renascer a vida divina no batismo é o primeiro passo. É necessário depois comportar-se, aquilo que o senhor estava dizendo antes, comportar-se como filhos de Deus, ou seja, conformar-se ao Cristo que age na Santa Igreja, deixando-se envolver na sua missão no mundo. Sem dúvida, Silvanei, é exatamente isso. É o sinal da presença do Espírito Santo no coração do crismado é o levá-lo a agir de conformidade. O que, que significa agir de conformidade com os dons do Espírito? É nós nos colocarmos na escola do discipulado. E o Papa hoje lhe diz: a melhor maneira para sermos discípulos de Jesus hoje, como foi em todos os tempos, é sermos sal e luz. É uma questão de comportamento, de atitudes. Mas tem uma coisa que o Papa também recorda, né? Se põe muito sal na comida, ninguém come, fica desgostoso. Sim, hein? é o excesso. O excesso de luz também não deixa você ver. A falta de luz também não deixa. Então, Todo o po povo sabe quando faz fotografia, quando tem muita luz estraga a fotografia. Então, é todo excesso, todo excesso é complica as relações, né? É para dizer assim, nada melhor do que o equilíbrio, nem tanto ao mar nem tanto à terra. É o cristão batizado, aquele que tem consciência de ser sal e luz na família, na sociedade, no grupo onde participamos, é, é o testemunho nosso, é a coerência de vida. Eu agir de conformidade com a minha proposta cristã. E nós não somos um clube, nós somos parte do povo santo de Deus, que Deus assim o quis. E Deus nos faz povo através do batismo, através do crisma, através de todos os sacramentos. Então, onde quer que eu me encontre, no trabalho, na família, com a esposa, com o esposo, com os filhos, com vizinhos, com amigos, eu ser sal e ser luz. E eu te digo, Silvane, não tem nada mais lindo do que a gente encontrar uma pessoa que tem consistência de fé. E essa pessoa é doce na convivência, é acolhedora, passa por cima até das ofensas recebidas, e é tão difícil isso. Com saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua inglesa. Especialmente aqueles provenientes da Inglaterra, Gales, Irlanda, Índia, Filipinas, Rússia, Vietnã, Vietnã Canadá e Estados Unidos da América. Na joia da Pentecoste, apenas celebrada. Invoco sobre de vocês e sobre suas famílias a sua fusão família, família, do Espírito Santo. Senhoras e o Senhor os abençoe. Tradução das audiência. palavras do Santo Padre: e e Saudações de aos peregrinos de língua, língua inglesa, e inglesa e presentes na audiência de hoje, hoje especialmente aqueles provenientes da Inglaterra, Gales, Irlanda, Índia, Filipinas, Rússia, Vietnã, Canadá e Estados Unidos da América. Dirijo uma saudação particular, assegurando a minha recordação na oração às irmãs Felicianas, à vigília do seu capítulo geral. Na alegria de pentecostes que nós celebramos, invoco sobre vocês e suas famílias a efusão do Espírito Santo. O Senhor abençoe todos vocês. A próxima síntese que teremos agora será em alemão. A saudação também do Santo Padre os peregrinos de língua. Alemã. Jesus é cheio do Espírito Santo e é a fonte do Espírito promo prometido pelo Pai, de o Santo Padre. Na realidade, na noite de Páscoa o Ressuscitado sopra sobre os discípulos dizendo: recebam o Espírito Santo. No dia de Pentecostes a força do Espírito desce sobre os apóstolos de forma Extraordinário. O respiro do Cristo ressuscitado enche de vida os pulmões da Igreja. Belíssimo isso, recordar. O respiro do Cristo ressuscitado enche de vida os pulmões da Igreja. E quem é a Igreja? A Igreja somos nós. Eu gosto muito de dizer que é, o Espírito Santo para a Igreja. Nada mais é do que oxigênio. O Espírito Santo é oxigênio. Um cérebro sem oxigênio é um cérebro que está vegetando ou um cérebro que já perdeu a vida. Igreja católica sem o oxigênio do Espírito é uma igreja vegetando, uma igreja parada que não avança para águas mais profundas ou de verdade já é uma igreja morta? E aí a gente vê a beleza do Concílio Vaticano II. Que era esse sopro novo na vida da igreja. A vida da igreja, um tanto parada, um tanto é, na, na, naquele marasmo. E o Papa, movido pelo Espírito Santo, João 23, ele diz: A igreja precisa de ventos novos, porque é o Espírito Santo que renova todas as coisas. E é fantástico entendermos esse contexto. A afirmação do Papa. Sem o Espírito Santo, nós não somos nada. É o que o evangelista São João, no capítulo 15, diz: sem mim, nada é. Nada fazer. Nada, não é um pouquinho, é, ou 10% ou 20% ou 50%. Sem mim, nada podeis fazer. Que bom se nós tivéssemos consciência desse fato, que sem a presença do Espírito Santo, nós não conseguimos fazer absolutamente nada. E pode até acontecer que a nossa arrogância humana, o nosso egoísmo, a gente entenda que as poucas ações humanas que a gente possa fazê-las, é, de repente isso nos enche de orgulho, de satisfação. Ma noi vamos a ver, no fundo, non gera nada. Associação a salvezza do Santo Padre e os peregrinos di lingua Nel no sacramento della confirmazione, il Signore vi ha dato la forza dello Spirito Santo, così potete essere veramente sale per questa terra e luce del nostro mondo. Dio vi benedica a tutti. A tradução das palavras do Santo Padre, dando as boas-vindas aos peregrinos de língua alemã, em particular aos numerosos grupos de jovens. No sacramento da confirmação, o Senhor lhes dá a força do Espírito Santo. Assim vocês podem ser verdadeiramente sal para essa terra e luz do nosso mundo. Que Deus abençoe todos vocês. Na sequência, agora teremos a síntese em. Espanhol, e recordamos, será o próprio Santo Padre da sua língua mãe a fazer a. Síntese em espanhol e depois a sua saudação aos peregrinos de língua espanhola. Precede sempre a síntese esses avisos. Primeiramente, a demonstração do afeto, do carinho dos fiéis presentes que rezam pelas intenções do Santo Padre, pelo seu magistério. E depois, o um aviso para os fiéis presentes na Praça São Pedro, na Audiência Geral, que o Santo Padre irá naturalmente abençoar no final todos, né, os idosos, as crianças, os enfermos, aqueles que sofrem, é extensivos, familiares, e o Papa irá também abençoar os terços e os objetos sagros que cada um traz consigo. Vamos, então, à síntese feita pelo Santo Padre. sobre o reflexionamos agora sobre a confirmação. Este sacramento se chama assim porque confirma el bautismo y robustece la gracia bautismal. Se llama también crismación, porque con la unción del crisma se recibe al Espíritu Santo, para que el cristiano se conforme cada vez más a Cristo y se comporte siempre como Hijo de Dios. Cristo fue ungido por el Espíritu Santo y toda su vida estuvo animada por el Espíritu. De la misma manera, la vida de la Iglesia y de cada uno de nosotros ha de estar guiada por el mismo Espíritu. El Espíritu descendió con su fuerza sobre los apóstoles el día de Pentecostés y recibieron el impulso misionario de entregar sus vidas por la santificación de los hombres para la gloria de Dios. En la confirmación... Cristo nos colma con su Espíritu y nos consagra como testigos suyos, nos hace partícipes de su misma vida y misión. El testimonio cristiano consiste en hacer todo lo que el Espíritu de Cristo nos pide, dándonos su gracia para cumplirlo. Saludo cordialmente a los peregrinos de lengua española provenientes de España y América Latina con el recuerdo con el recuerdo todavía reciente de la pasada fiesta de Pentecostés pidamos a la Virgen María que nos ayude a ser dóciles al Espíritu Santo para que sepamos dar a nuestro alrededor un testimonio vivo de santidad y amor entregándonos Em todo momento, alguém de los demás. Que o Senhor os bendiga. Muchas gracias. Ok, agora vamos à síntese em português e a saudação também do Santo Padre, os peregrinos de língua portuguesa. o Senhor Bruno Santo Padre, os peregrinos de língua portuguesa presentes nesta audiência, testemunham a vossa santidade, sentimentos de gratidão e afeto filial que acompanham com as suas orações pelas vossas intenções de pastor da Igreja Universal. No final da audiência cantaremos o Pai Nosso em latim, cujo texto se encontra no verso do bilhete de entrada. Depois, o Santo Padre considerará todos os presentes a bênção apostólica extensiva aos seus familiares, especialmente aos doentes, às crianças, aos jovens, aos idosos e a todos aqueles que passam por necessidades. O Santo Padre abençoará igualmente todas as lembranças e objetos religiosos que os peregrinos tenham consigo. Resumo da catequese desta manhã. A recente celebração da solenidade de Pentecostes é uma ocasião propícia para refletir sobre o sacramento da crisma, também chamado de confirmação. Os nomes usados para designar este sacramento se referem ao seu efeito. Confirma o batismo e reforça a sua graça ao fazer-nos receber o Espírito Santo, mediante a unção do óleo do Crisma, termo relacionado com o nome de Cristo, que significa ungido com o Espírito. Se ao sermos batizados, nos é concedida a vida divina, que nos chama a viver como filhos de Deus, configurados com Cristo, a Crisma nos impulsiona a partilhar a missão de Cristo no mundo, consumando a vida pela santificação dos homens para a glória de Deus. É o próprio Cristo quem envia o seu Espírito sobre nós. Esta infusão nos converte em suas testemunhas verdadeiras, como sal da terra e luz do mundo, ou seja, com a força do Alto que recebemos, somos chamados a fazer somente. e tutto aquilo che o Espírito de Cristo nos pede, concedendonos a graça de o realizar. Cari pellegrini di lingua portoghese, rivolgo un cordiale benvenuto a tutti, in particolare ai gruppi venuti dal Portogallo e dal Brasile. Ricordatevi di ringraziare il Signore per il dono del Sacramento della Crescima, chiedendogli Que vi ajude a viver sempre da veri cristiani, per confessare da tudo o nome de Cristo. descenda su -se de voi la benedição do Senhor. Queridos peregrinos de língua portuguesa, uma cordial saudação de boas-vindas para todos, particularmente aos grupos vindos de Portugal e do Brasil. Lembrai-vos de agradecer ao Senhor pelo dom do sacramento da Crisma. Pedindo-lhe que vos ajude a viver sempre como verdadeiros cristãos, confessando por todo lado o nome de Cristo. Desça sobre vós a bênção do Senhor. Portanto, a saudação do Santo Padre aos peregrinos de língua portuguesa. Lembrai-vos de agradecer ao Senhor pelo dom do Sacramento da Crisma, pedindo-lhe que vos ajude a viver sempre como verdadeiros cristãos, confessando por todo lado o nome de Cristo. Palavras do Santo Padre. Agora assente-se em árabe, depois teremos a saudação também do Santo Padre aos peregrinos, em língua árabe. Pentecostes é para a Igreja o que para Cristo foi a unção do Espírito recebida no Jordão. Ou seja, o impulso missionário para gastar a vida pela santificação dos homens, pela glória de Deus. Bonito isso, Padre Renato. Pentecostes é para a Igreja o que foi a unção do Espírito para Cristo no Jordão. se se nós é, é, conseguimos entender... O que foi Jesus ter escolhido praticamente pescadores, pessoas sem nenhum univer, curso universitário, pessoas é, sem uma formação como nós hoje pensamos, né? Eu sempre tenho brincado dizendo que é, os RH de hoje não escolheria nenhum dos 12 para para trabalhar nas empresas, Nem deixaria entrar na porta. Exatamente. Eu creio. E Jesus ele faz essa, essa grande escolha, homem simples, sem nem grandes profundidades de instrução. Mas por que, que Jesus faz essa opção? Porque ele sabe que é o Espírito Santo que dá vida, é o Espírito Santo que faz falar, é o Espírito Santo que faz testemunhar. Quando o Papa fala no impulso missionário, o que significou 12 homens com essa formação que eles tinham fazer o cristianismo chegar onde o cristianismo chegou? E eles enfrentaram todas as dificuldades. Porque a deixaram a força e o poder do Espírito apoderar-se do coração. Mas recordamos que tem um evento que muda toda essa história, que é Pentecostes. Exatamente, exatamente. O, o medo se torna em alegria, em dimensão, em missionariedade, em saída. Aquilo que o Papa, desde o início da seu pontificado, fala da igreja em saída. Não é o medo. Todos nós somos humanos, portanto, o medo faz parte da nossa característica. Mas tem alguma coisa muito maior que é o impulso do espírito que leva você a gastar a vida pelo outro. E é bonito isso que tu dizes, Silonei, porque isso faz emergir a ideia de que não pode existir uma consagração para mim. Deus me consagra para os outros. É a missão. Vamos à saudação do Santo Padre aos peregrinos em língua árabe. O Espírito Santo nos ensina e nos dá a sabedoria e a verdade de Cristo. Invochiamo-lo por spesso perché ci guidi sulla strada dei veri discepoli di Jesus. Signore benedica. E neste momento começa a chover. previsão era de chuva para tarde, esperemos que seja só uma nuvem. Diz o Santo Padre, na sua saudação, os peregrinos de língua árabe, particularmente aqueles provenientes do Oriente Médio. Queridos irmãos e irmãs, o Espírito nos ensina e nos doa a sabedoria e a verdade de Cristo. Invoquemos mais frequentemente para que nos guie na estrada de verdadeiros discípulos de Jesus. Que o Senhor abençoe todos vocês. A última síntese que nós teremos agora será em polonês. Uma outra passagem final das palavras do Santo Padre. Ser o batismo é o Espírito Santo a imergir-nos em Cristo. Na confirmação, é o Cristo a nos preencher com Seu Espírito, consagrando-nos Seus. Suas testemunhas. Belíssimo isso. É muito profundo, é uma afirmação teológica que não é muito veiculada essa, né? Porque a gente sempre diz e temos o entendimento que o único intercessor, o único mediador entre Deus e a humanidade é Cristo. Então aqui também está um pouco a base dessa ideia teológica de que no Crisma é o Cristo mesmo que nos confirma na nossa opção de fé. Justamente porque é nós que vamos ter que assumir a nossa caminhada individual, dando testemunho daquilo que nós cremos. Então, é uma ideia teológica que o Papa hoje ele recupera na catequese. Podemos recordar que o Papa Francisco, desde o início do seu pontificado, nos chama a atenção para esse testemunho cristão. Recordamos, Bento XVI, passou também todo o seu pontificado recordando a pertença a igreja, né? não é simplesmente dizer eu pertenço se depois eu não age, o comportamento, né? Bento 16 colocava sempre em evidência isso, se nós não nos comportamos como cristãos, como católicos, não podemos dizer que somos católicos. Sim, porque o Papa, o Papa Bento ele recupera uma ideia muito bonita, né? já dos padres da igreja, evidentemente. É, nós não, nós não, não, não transformamos as pessoas em católicos, em cristãos, é por proselitismo brigar pelo meu grupo. Se todos não forem católicos, estão todos no inferno. Se não forem de um determinado grupo religioso, estamos todos no inferno. Nós não convencemos as pessoas por proselitismo, mas por testemunho. Que arrasta, que motiva, que encanta. É A coisa mais bonita é as pessoas olharem para as nossas atitudes e concluírem no próprio coração: esse aí eu vejo que é um verdadeiro católico. Não por aquilo que dizemos, mas por aquilo que fazemos. O testemunho de vida. A vida tem que corresponder, as atitudes têm que corresponder com aquilo que nós cremos. Isso é sinal do Espírito Santo agindo dentro de nós. Continua ainda. Acho o na Quase conclusão da audiência geral. Saudação do Santo Padre agora aos peregrinos poloneses. modo particular, saluto a delegação de selvicoltori com a direção geral das florestas nacionais da Polônia. essi hanno portato con sé cento piantine di quercia che, in occasione del centenario dell'indipendenza della Polonia, verranno piantate come segno dell'impegno a favore della salvaguardia del creato. Cari fratelli e sorelle, come ho scritto nella Laudato Si, è molto nobile assumere il compito di avere cura del creato con piccole azioni quotidiane, ed è meraviglioso che l'educazione sia capace di motivarle fino a dar forma ad uno stile di vita. L'educazione e la responsabilità ambientale può incoraggiare vari comportamenti che hanno un'incidenza diretta e importante nella cura per l'ambiente. Tutto ciò fa parte di una creatività generosa e dignitosa che mostra il meglio dell'essere umano. Benedico tutti di cuore. Oto Tradução das palavras do Santo Padre, o Papa, que dá boas-vindas aos de peregrinos, de peregrinos de poloneses. poloneses. De modo particular, saúda a delegação dos selvicultores com a direção-geral das Florestas Nacionais da Polônia. Trouxeram consigo, de seu Papa, 100 plantas de quercia, que... Por ocasião do centenário de independência da Polônia, serão plantadas como sinal do compromisso em favor da salvaguarda da criação. Queridos irmãos, Irmãs, como está escrito na notícia, é muito nobre assumir a tarefa de curar da criação com pequenas ações cotidianas e é maravilhoso que a educação seja capaz de motivá-los a dar forma a um estilo de vida. A educação, a responsabilidade ambiental, pode encorajar vários comportamentos que têm uma incidência direta e importante no cuidado pelo ambiente. Tudo isso faz parte de uma criatividade generosa e digna. Que mostra eh, o melhor do ser humano. Abençoe vocês, de coração. Saudação, então, do Santo Padre aos peregrinos poloneses. Prevista hoje uma saudação, fora do ordinário, a gente pode dizer, a presença de muitos peregrinos ucranianos. Nós temos uma peregrinação ucraniana, como dissemos no início da nossa. Transmissão. São grupos, inclusive, militares que se fazem presente. Vimos também grupos, nesse momento citando os militares, temos também grupos folclóricos que a gente pôde notar no início do adro da Basílica Vaticana. Essa é uma peregrinação militar da Ucrânia. E o Santo Padre irá então dirigir a sua saudação a essa peregrinação militar. Vamos às palavras do Santo Padre. Os peregrinos ucranianos que participaram do 60 Militare à Lourdes. Incessantemente prego il Signore affinché guarisca le ferite inflitte dalla guerra e doni la sua pace alla cara terra ucraina. Dio benedica tutti. O Slova Tradução das palavras: saúdo os peregrinos ucranianos que participaram da 60 Peregrinação Militar Internacional a Lourdes. Incessantemente, reza ao Senhor para que cure as feridas infligidas pela guerra e doe a sua paz à querida terra ucraniana. Que Deus abençoe todos vocês. Saudação, então, para os ucranianos presentes na Praça São Pedro. E a saudação militar também ao Santo Padre. Agora, a última parte. Já. Em direção à conclusão dessa audiência geral desse 23 de maio na Praça São Pedro, e a saudação, primeiramente em nome de todos os italianos ao Santo Padre, assegurando a oração né, pelo Ministério Pastoral de Francisco. E depois o aviso, sempre, né, recordando que a audiência se encerra com o canto do Pai Nosso em latim, na conclusão do qual o Santo Padre irá conceder a sua bênção. A sua bênção apostólica a, que a todas as care, pessoas, care, pessoas care, queridas, de modo especial às crianças, aos enfermos, àqueles que, que sofrem. La sua a sua bênção também irá para os textos e também, tresteza, rosario, e de devocione, devocione, e também objetos de devoção você. que cada um traz consigo. Damos então a saudação do Santo Padre. Amanhã, 24 de maio, recorre a anual festa de Nossa Senhora Ajuda dos Cristãos, particularmente venerada no santuário de Sheshan, perto de Xangai, na China. Tal então, recorrência nos convida a estarmos unidos espiritualmente a todos os fiéis católicos que vivem na China. Para eles, rezamos a Nossa Senhora para que possam viver a fé com generosidade e serenidade e para que saibam realizar gestos concretos de fraternidade, concórdia e reconciliação em plena comunhão com o sucessor de Petro. Caríssimos discípulos do Senhor na China, a Igreja Universal reza com vocês e por vocês, para que também, entre as dificuldades, possam continuar a confiar na vontade de Deus. E Nosso Senhor jamais irá deixar de ajudá-los e a conservá-los com Seu amor de Mãe. Dirijo as minhas cordiais boas-vindas aos fiéis de língua italiana. Estou feliz em acolher os participantes no capítulo geral dos Irmãos do Sagrado Coração, os irmãos das escolas cristãs e os cooperadores paulinos. Convido cada um a dar ouvidos à voz do Espírito Santo através de ações concretas de bem. Saúde o grupo da Cléricos Camp, as paróquias de São Nicola de Bari e Apólvica, em Caiano, a unidade pastoral de Castel de Piano, Pila de Perugia. Os grupos de estudantes, em particular aqueles da Escola Maria Auxiliadora de Roma. A Faculdade de Engenharia Civil e Industrial da Universidade La Sapienza de Roma. E o Corpo de Bombeiros Voluntários de Bondeno. Confio em particular a Nossa Senhora, os jovens, os idosos, os enfermos e os recém-casados, que hoje estão aqui presentes. Exorto todos a valorizar neste mês de maio a oração dos, do texto. Invoquemos a intercessão de Maria para que o Senhor conceda paz e misericórdia à Igreja e ao mundo inteiro.

Vescum. Et, et cum Spirito Tuo. Sit nomen Domini benedictum. Ex hoc non quos in seculum. Aiutai un in nomine Domini. Benedicat Vos omnipotens Deus, Pater, et Filius, et Spiritus Sanctus. Amen. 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 E com a bênção apostólica do Papa Francisco chegamos à conclusão da audiência geral desta quarta-feira, agradecendo a presença do Padre Renato. Padre Renato, que alegria tê-lo mais uma vez conosco. Que alegria estar contigo. Uma boa semana e até a próxima, não? Né? Se Deus permitir. Um abraço especial a todos vocês que estiveram conosco através do rádio, da televisão e das redes sociais. Nos estúdios, Silvonei José, Padre Renato dos Santos, com a colaboração técnica de Giuseppe Mauriello. Uma boa quarta-feira. Louvado seja Nosso Senhor Jesus Cristo.